Agora vamos de cheirinho de lavanda para relaxar. Ai, ai. Não dormi, né? A noite toda. E a minha doula disse para começar a fazer rituais de relaxamento, porque eu preciso dormir, né? Para ter forças quando a hora chegar. Descansar, está difícil, que eu durmo uns 20, 30 minutos, acordo com dores, 20, 30 minutos, acordo com dores, mas enfim, melhor que nada, né? Portanto, dormi cerca de 1 hora desde a noite passada, agora são 11 e pouco, quase meio-dia, e pronto, depois do banho consegui relaxar um bocadinho, me senti bem, e vamos continuar aqui em casa, ver como é que as coisas evoluem. Ainda quero tentar arrumar umas coisas, porque isto apanhou-me, de certa forma, enfim, não desprevenida, porque não é? Já estávamos à espera, mas eu pensava que demorava mais a começar a ter dores. Não sei se elas vão parar entretanto, mas de qualquer maneira, ainda quero ir fazer umas coisas, para o caso delas ficarem mais fortes. Mas pronto, estou bem. São 6h30. Continuo com contrações, continuo a tentar dar um jeito na casa, ir mexendo, ir aguentando. Como é óbvio, acho que elas ainda são contrações muito leves, porque eu ainda consigo falar, quer dizer, agora já passou, mas ainda me sinto a conseguir controlar a dor, mas está difícil, eu diria que elas estão de cerca de, não sei, 5 em 5 minutos, 6 em 6, 10 em 10 talvez, não sei, estou um bocadinho perdida porque não estou a monitorizar para não ficar focada nisso, estou a tentar desfocar porque eu sinto que elas ainda são muito leves e, enfim, toda a gente diz que quando é mesmo a sério a gente sabe, então ainda não é. Estou aqui a tentar andar pela casa com os pés quentinhos, estou cheia de calor nos pés, mas para que o trabalho de parto continue, né? Se é que ele já começou de alguma forma, não sei se ainda estou só nos pródromos, que é bem antes do trabalho de parto, mas que já dói. Ai, Deus! E pronto, meti agora a máquina ali da louça a lavar e agora vou varrer o chão e eu vou parando entre contrações. Quando dá uma contração, eu paro um bocadinho e depois volto ao trabalho, porque realmente é aquilo mesmo que as pessoas dizem. Claro que esta é a minha primeira vez e ainda estou a descobrir como é que funciona, não é? Mas é aquilo que as pessoas dizem: quando está a dar contração, é tipo, ah, meu Deus, vou morrer! E quando passa, passou. E tipo, passou, literalmente. Portanto, agora vou varrer o chão e se conseguir, depois lavar.
Mulher sofre, meu Deus, estou descabelada. Estou cansada, tenho sono, mas quando começo a querer adormecer, vem uma contração e não consigo. Eu queria dormir para ter forças, né? Porque vou precisar e não consigo dormir. Mas por enquanto acho que estou bem. Continuamos aqui. São 7h20 e eu acho que o meu tampão mucoso acabou de sair. Ou está a sair aos poucos. E eu acho que estamos mesmo a entrar no processo. Ai meu Deus. Não estou com medo, mas dói. É só isso. Dói bué. E se isto ainda não é nada, eu não sei como é que eu vou aguentar quando doer a sério. Mas pronto, estamos aí a viver um momento cada vez. E pronto. Fome, estou com muita fome e nós, como já sabíamos que, né, quando chegasse este momento eu não ia conseguir cozinhar, enfim, ia ser complicado. Ai, nós já nos preparámos e tirámos alguns dias para fazer rissóis, a receitinha da minha mãe. Já me pediram a receita, mas eu acho que não vou dar, acho que é segredo mesmo. E então fizemos rissóis e almofadinhas de queijo e fiambre e de chouriço, para que eu pudesse fazer então nestes momentos em que eu fosse precisar e que não dava muito jeito de cozinhar, ou mesmo depois dela nascer, para o Boa Magia cozinhar, né, e ser mais fácil. Portanto, uma dica, né, para quem está a preparar-se para o parto e etc, é pensar nestas coisinhas, né, no pós, em que não vai conseguir cozinhar, depois vai ter um bebê, não é? Ou mesmo nesta altura em que já não dá para cozinhar. E assim, entre uma contração e outra, a gente frita uns rissóis e está feito o jantar. É muito crazy. O Magia está a trabalhar, como sempre, e eu disse a ele que ele não precisava de vir para casa porque eu estou bem ainda, enfim, ainda não preciso da ajuda dele. E ele vai-me ajudando pelo telefone a dizer: respira, não prendas a respiração. Porque nós temos tendência, quando dá uma contração ou quando dá alguma dor, não é? É prender a respiração e apertar o maxilar. O que nós precisamos de fazer quando a contração chega é respirar, porque ela precisa de continuar a ter oxigênio, né, a bebé, para não entrar em esforço. Ai, e temos que relaxar a musculatura, tanto da mandíbula como lá embaixo, né? E quando nós contraímos a mandíbula, está ligado, e nós contraímos também os músculos pélvicos, enfim, e isso não ajuda, né, ao trabalho de parto, não ajuda à dilatação, não ajuda nada, então nós precisamos de. E tentar relaxar a mandíbula. Uma coisa que ajuda a relaxar a mandíbula é fazer sons. E quando estamos a tentar relaxar a mandíbula, pensar também na zona lá embaixo para conseguir relaxar aquela parte. Ou seja, temos de estar mesmo concentradas. E então, na hora da contração, é, pessoal, partolândia. É mesmo. Claro que eu ainda não estou na partolândia e devo estar muito longe da partolândia, que é uma fase em que nós já nem pensamos, mas. É realmente tentar focar na contração, focar no corpo, não na dor, mas em perceber o que é que está a acontecer no corpo. Ah, onde é que está a haver a pressão e onde é que nós temos que relaxar. E sobretudo, não hold your breath, não prendam a respiração, porque senão a bebé fica sem oxigênio durante o período em que não tiverem a respirar, não é? Então eu acho que manter em mente que a bebé vai ficar sem oxigênio se nós não respirarmos, ajuda muito a nós respirarmos, mesmo que a vontade seja de contrair e não respirar, porque não é? Se a gente pensa que a nossa bebé não vai conseguir respirar, a gente vai respirar, eu penso. Pelo menos por enquanto está a funcionar comigo, vamos ver mais para a frente quando as contrações ficarem horríveis, como as pessoas dizem que ficam. Eu não faço ideia qual seja a dor, que medo, oh my god. Então, vou aqui cozinhar uns rissóis e comer rissóis com arroz. Estou com bué fome, eu não dormi nada ainda, desde ontem. E estou a ter bué fome, tipo, durante o dia. Eu acho que é mesmo o corpo
enfim, a precisar de energia, né? Já sabe pelo que é que vai passar em breve. Ai, meu Deus, isto não está nada quente. E pronto, é isso. Eu vou voltando sempre que possível. Se entretanto eu não voltar mais, é porque as coisas ficaram tão desequilibradas que já não deu para voltar. Então, o que eu vou comer aqui? Milho cozido, arroz, ali os rissóis, um sumo. Tenho aqui a água que o Bama Gia comprou para mim. Para eu beber água. Get started. Remember your goal. Keep chugging. Don't give up. Almost there. You did it. E é super nice, porque a gente faz assim, e ela abre, e depois é só chupar, muito fixe. Já temos ali tudo preparado também, minhas malas todas, para quando já não der para aguentar mais as dores, ir então para a maternidade, né? Tem que ser. Estou aqui, que já não sei mais o que fazer. Mais ou menos de 6 em 6 minutos, agora, depende, às vezes 25 em 5, às vezes 6 em 6. Estou aqui com esta mantinha que eu comprei que aquece, para ver se ajuda um bocadinho com as contrações. Enfim, a manter o ritmo, né? Porque apesar de doer, é isto que a gente quer. Então, tipo, é estúpido, porque ao mesmo tempo queremos que evolua e ao mesmo tempo queremos que a dor pare. Tipo, não dá para ter as duas coisas, né? Uau! Muito especial, ela está avisada. Agora estou mesmo bem, dá para ver, né? Até a voz muda. Este momento ela está boa. Agora vou filmar um bocadinho e vocês vão apanhar uma contração. Ela vai apanhar já já. Vou filmar para vocês. As seguidoras da Ana. Ai, isso não tem graça. Olha, atenção. Mano, tu não consegues gozar, tipo, atenção. Atenção. Ok, já está a passar. Ela está a aguentar as duas muito bem. Vai estar a ficar pior. Está a ficar pior? Tá. Então eu vou tomar um banhinho e vamos com isso. Já são 2h38. Ok. Ok? Vai, está a ficar pior. Ok. Ai, não estou a conseguir. Não, tu não estou a conseguir. O que é que está acontecendo? Muita pressão, vou fazer força. Ok. Baixo. Yes, just rest in between. Okay. Your body will tell you what to do. Okay. Você não precisa da gente ficar assim. Pode escutar o seu corpo mais do que a gente. O que você quiser fazer, você faz, tá bom? Okay. Se a gente falar pra você fazer uma coisa que você não quer, você manda a gente tudo, sabe pra onde. Pode fazer o que quiser, ok? Olha, listen to your body. Yes, he is cutting the cord. Pushing. Which is great. Cool. Good. You know, we're going to hook up her IV now with the Pitocin. Because she had a very quick delivery, so the uterus is going to be lazy. So we'll hook up that IV Pitocin now. Okay, yeah. Okay. No, she is. She understands. Oh, okay. Yeah. So we're going to give you the medicine through the IV. Okay. Because I don't want you to bleed. You did such a good job. Juliana. If we give it a regular shot, it doesn't work as well. Okay. Okay. I'll get out of here. Cadê minha rija? Já está a andar já. Anda para aqui. É, já está a andar. Um bocadinho, que ainda dói. Mas dói tipo osso. Está aqui, escondidinha. Mas está aqui. A Bama Gia está ali a dormir, tadinho. Ficou a noite toda acordado comigo. Depois de um dia
longo do trabalho. Valeu a pena. Ela também já mamou. Agora está a dormir. Quando acordar, vou tentar dar a outra mama. Pronto. Já está. Perfeitinho, olha, estás a ver? Vou dormir com a mamãe dela. Ai, ai. Thank you, bud, for everything.